toda acabada, na verdade, pra fazer uma rotina da manhã. Sim, gente, muitas pessoas me pediram muito e eu vou fazer. E porque eu vou pra casa da minha avó, eu tenho que me adiantar pra ligar pra ela 10 horas e são 9h16, calma. Bom, são 9h16. Não sei se deu pra ver. São 9h16 e ela disse que eu liga pra ela quando eu acordasse. Só que eu não vou ligar agora, porque eu quero fazer o vídeo. E então é isso, vamos lá comer. Quer dizer, tomar café, né? Bom, primeiro eu vou ajeitar meu quarto e vocês vão ver comigo. Então vocês vão ficar aqui, posicionadinho, vendo eu arrumar meu quarto, tá certo? Fiz a necessidade, lavei os rostos, né? Ele tá um pouquinho sujo, mas depois eu ajeito direito. E eu vou arrumar meu quarto e depois eu vou tomar banho. Não, depois eu vou comer, eu acho, né? Não sei. Eu não sou muito acostumada a comer de manhã, então nem faço questão. E eu vou ajustar meu quarto, isso aqui. E depois eu vou escovar os dentes e depois eu vou tomar banho. Então vocês vão acompanhar comigo até os últimos momentos de eu ligar pra minha avó. Então, beijo e vamos lá. Só aqui da Hello Kitty. Sim, gente, eu tenho um lençol da Hello Kitty, sim, com problemas. Eu não vejo problema algum nisso. Gente, já arrumei minha cama, como vocês podem ver, né? E agora eu vou ajeitar aqui as coisas do computador pra levar pra casa da minha avó. E eu já tenho uma bolsa aqui com a minha roupa. E agora eu vou tomar café, né? Resolvi. Mas eu vou comer uma salsinha e um todinho. Pois é, minha alimentação não é boa, eu sei, mas eu que eu gosto. Então pronto, vamos lá. E eu vou tomar café e vou ligar pro meu avô pra ele vir me buscar, porque eu só vou tomar café, né? Então, daqui que ele vinha, eu tomo banho. Então, vamos lá tomar café e eu vou levar isso aqui pra ele, pro meu avô, porque ele gosta de pedir. Eu gosto. Vou dar pra mandar minha avó pra fazer. E é isso, ele deve estar gravando todo torto, porque eu não sei gravar com essa câmera assim, segurando. Eu só gravo com ela posicionada lá no meu, na barra da prateleira. Então, eu vou escovar os dentes, e quando eu terminar de escovar os dentes, eu vou ligar pro meu avô. Então, vamos escutar uma musiquinha, né? Vamos lá pro banheiro. Vou levar pra vocês pro banheiro, gente. Sim! Vou botar a música de Carol Vinhares. Eu não já fiz a playlist com
com essa música, mas eu vou botar o nome dela aqui pra vocês procurarem. Se vocês gostarem, claro. Pronto, agora vamos. Então, gente, agora eu vou fazer um coque nesse cabelão lindo, maravilhoso, né? Por quê? Porque pra lavar, tomar banho, tem que amarrar o cabelo. Então, gente, já tomei banho. E é isso. E eu vou ajudar meu cabelo agora. Então, vocês curtiram esse dia comigo? Ah, não, gente. Pera aí, calma. Já quero encerrar, moça. E é isso. Agora já estou pronta. Focão. Tá escuro, gente, não dá pra ver. Mas eu tô com esse macacão. Tá vendo? Ele é assim. É meio folgadão. Mas como é pra ficar na casa da minha avó. E, gente, vou levar duas malas. Não vou não. Vou botar minha roupa aqui também. Então é isso. Espero que vocês tenham. Gente, esqueci do cinto. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê seu like, compartilhe esse vídeo com todo mundo. Se vou lembrando que eu sou inscrito nesse vídeo de primeira mão, então se inscreva que vocês vão receber o meu vídeo primeiro que os outros que não são inscritos. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Foi uma rotina bem embaraçosa, porque eu não faço quase nada, né? Mas pelo menos vocês curtiram a minha manhã comigo. Então é isso, beijo e até o próximo.